Cara, isso aqui tá sendo uma nostalgia. Não, a gente com dois negocinhos pra desenhar aqui. Pra mim é demais. Pra mim pra mim tá. Eu vou. Arrepiou. Vou chorar. E aí, galera, tudo bem? Eu sou o Gusta. Esse momento aqui, ó, é o momento de chorar. É o momento de lembranças, é o momento de mostrar a nossa história. Tem um cavalo ali. Ah, você nunca reparou no cavalo? Não. Sabe com que eu comprei o cavalo? Não, junto não, com a Porsche Panamera. Parei. Parou. Parei. O Desenhando Youtubers foi a primeira collab que eu fiz na minha vida. E foi o primeiro vídeo que eu participei do seu canal. Sim, que eu lembro que eu fui buscar o Christian na casa dele, que eu conheci o Christian, que ele tinha o cabelo todo enroladinho, todo Christianzinho Figueiredinho. É mesmo. Não é? É mesmo, eu fico louco raiz. Cara, Desenhando Youtubers é muito simples. Aqui o Kevão fez o favor, Kevão e Rafa e Alessandra fizeram o favor de escrever nomes aqui pra gente. Muito bem. De vários Youtubers. E a gente vai sortear e desenhar vendado. E o que é legal é vocês participarem também, deixando os... O Rafa virou o Pablo Escobar. O Rafa, vem aqui, mostra o bigode. Cara, você tá incrível, sabe? Mostra seu bigode. Gente, vocês lembram do Rafa em 2014? Esse é o Rafa hoje em dia. O Rafa virou o Pablo Escobar, mano. Agora se liga. O Rafa fez parte da nossa história, mano. 2014 ele faz, ali, ele ó. Ele faz. Rafa, pode ir lá dormir. Vai lá dormir. Beijo, Rafa. Obrigado, hein? Vai lá. Kevão, pode acompanhar ele na jornada dele. São 3 anos de subida, pode acompanhar. Então, Desenhando Youtubers é um pouco diferente, porque o que a gente fez foi vendado. E a gente vai seguir nesse vendado. A gente tem 4 canetas aqui. Tá. Aí você me pergunta, por que você tá usando várias cores se você não vai ver nada durante a sua pintura? Também não sei. Foi o que eu consegui comprar. Então, assim, temos os nomes aqui. Cada um sorteia um. E vamos vendados desenhar. A gente tem 15 segundos. Para de rir, que eu lembro de um amigo meu sempre. A gente tem 15 segundos pra desenhar esse youtuber que tá no papel. Não esse especificamente. Uau, o Chris tá te dando mau exemplo. Eu tenho um covil de cobras aqui na minha casa, é isso. Vamos lá. Vai. Calma, moleque. Vamos lá, pera. Canetinha. E, ó, aproveitando, deixa seu like. Porque o like é muito importante, cara, não é? É muito importante. Muito importante. E é um like, sabe, muito significativo. Por quê? É um like pelos 1000 dias depois do nosso primeiro vídeo dessa gravado. Amizade. E vai jogando junto, mano. Quem você acha que for nos comentários, deixa lá. Não tenta esperar, vai direto. E só uma perguntinha. Será que nossa amizade vai durar, assim, mais 1000 dias? Cara, eu sinto que sim. Assim, o meu feeling de sentimento fala que sim. O que eu sinto aqui no meu coração é que sim. Eu fico feliz. 1, 2, 3 e... Já! Opa, parou! Uou! O que que é isso? É um biscoito! 3, 2, 1 e... Quem é? Deixa aí nos comentários quem vocês acham que é o meu e quem é o do Christian. Cara, vai lá, o meu. Você é uma mulher... É uma mulher. E você é uma mulher que está nas pirâmides do Egito. Também. Também. E você é a Kéfera. Não, essa pessoa, vou te dar mais uma dica. Não tá no Egito. Ela viaja muito. Ela viaja muito pra muitos países. Eu dei uma bugada. Te dei a dica. Isso aqui, ó, é uma torre Eiffel. Tipo, é só pra simbolizar que ela viaja. Blogueirinha. Blogueirinha. Assim, te apetece, eu diria. Me apetece? Te apetece, Raul. Ou apeteceu? Te apeteceu. É a Pavanelli. Não, errou. Então eu não apeteci, então eu não falei nada. Aí, mano, quem que é? É a Gabi Lopes. A Gabi viaja muito, tem o Instagram todo viajado, todo bombado. E que tem? Nunca vi ela pessoalmente? Então tô tá. Tô brincando, ela é muito legal, muito então esquece mesmo. O que eu falei. Gabi, um beijo. Calma, agora você. O seu, muito live. Ó, eu chutaria uma pessoa ou que é um pouco gordinha, ou que tem a cabeça muito grande. Se fosse testa, eu chutaria você. Mas, como você não desenhou uma testa grande, a pessoa gordinha... O pior que não, mano. Essa cabeça você fez aleatória. Não, não foca na cabeça. Tem um olho puxado? Tem olho puxado? Calma, é o Pyong. Não? Aí chutou uma e errou? Como que é? Aí errei. Errou. Quem que é isso, mano? O Mauro Nakada. Putz, sim, é outro oriental, mano. Mano, mas eu fiquei impressionado com o desenho. Ficou bom. Ô, Nakada. Ficou bom, Nakada. Que cabeça é essa, irmão? É a cabeça que eu queria que ele tivesse pra ele se afundar. Próxima rodada. Bora. Peguei aqui. Vai. Tá, bacana. Vamos lá, fechou a tampa, o rosto, 1, 2, 3, já! Opa! Oh, não, o meu tá fácil. O meu tá fácil. O meu você vai saber. Olha aí, quem que é? Deixa nos comentários. O meu tá fácil. O meu tá muito fácil. O meu vocês vão saber muito, mas o mano. Meu tá absurdamente. Calma. O seu tem uma família. Tem uma família. Tem um cachorro e tem uma mulher. É o Lucas Lira. É o Lira! Muito fácil, mano! Lira!
É nóis. Beijo, saudade. Mas óbvio que é o Lira. O bonezinho. Não, o cachorro e a mulher. Não, denunciou total. Agora o seu. O meu. O que, que é o meu? O seu é um peixe. Peixe, não. Isso aqui é um peixe, gente. Por favor. Tem um... É um avião. É um avião? Talvez. Não é um avião? Não. Eu não entendi se é um peixe. Não sei. Eu acho que é um avião porque tem nuvens. Avião. Avião. Pessoa que voa. Voa. Ela tem um canal de viagens. A pessoa que gosta de postar. Sabe quando você compra um brinquedo novo e quer postar? Whindersson! Acertei? Acertou. Ah, é? É o jatinho do Whindersson? É o jato do Whindersson. Tá, o Whindersson, eu não desenhei muito bem, mas é o seu jato. Tá, não, valeu. Olha que brisa. A gente em 2014 tava desenhando os youtubers, aí 3 anos depois a gente tá desenhando o jato. Que o youtuber tem. Será que daqui a 3 anos a gente vai estar desenhando o barco? Sim. Ou a gente vai estar desenhando a ponte, porque eles vão estar morando embaixo da ponte. Próxima rodada. Próxima. Esse aqui eu peguei, rapaz. Esse aqui tá incrível. Rapaz. Vai. 3, 2, 1. Valente. Quem é? O meu tá fácil. Desenho grandinho, hein, Gusta? Carambolas, hein? Tá fácil. O seu tá fácil? O seu é uma família. O meu é uma família. Eu não conheço canais de família, só a Flávia Kalina. Acertou! Mentira. Que fácil, né? É porque eu desenho muito bem, cara. Eu acertei? Ó, Ricardo, a Vi, o Henrique e a Flávia. Você foi muito bom, cara. Eu sou incrível. Você foi muito incrível. Nossa, fiquei bravo comigo mesmo agora. Por quê? Ah, porque eu acertei rápido. Nossa, foi muito rápido. Você, cara, tá um pouco confuso aqui, cara. Ó, vou deixar a galera observar. Pera. Você viu que é uma figura grande. É grande. Grande. É uma pessoa só. Era uma pessoa que era uma, aí ela cresceu e ficou, tipo, valendo por cima. É o Rafa? Não, eu não queria que você adivinhasse depois do bullying. A gente podia dar um tempinho. Eu vou ficar quieto e você adivinha. Tá. Então, você já sabe, Gusta? É um cara que tem cabelos muito bonitos. É o Rafael Moreira? Na verdade, ele é o Pablo Escobar agora. Então tá 2-2. Gostei. Ó, a gente evoluiu, a nossa arte evoluiu muito de um ano, de 3 anos pra cá, galera. Eu tô achando que nossa arte tá... Era melhor nem apagar. A gente assinava. Faz um quadro. Levava pro museu. Próxima rodada. Um aqui. Vai, eu tô sentindo que eu tirei uma pessoa que te apetece. Peraí, olha, agora não foi tão brisa. Ó, eu vou fazer a pessoa e vou fazer uma coisa que representa o momento atual dela. Fechou? Joguei. Oxi. Pode? Tá bom. Tampou o rosto. 1, 2, 3 e... Foi? Já! Acabou! Acabou? O que aconteceu, Christian? Não, porque eu buguei. Mas o que é isso, mano? Eu queria começar com um desenho e fui pra outro. É um armário? Então, vou mostrar? Vou mostrar. Ver. 1, 2, 3 e... Já! O que é isso? O meu tá fácil, mano. O meu tá muito fácil. Tá. Quem acompanha aí vai saber o que é. O que você diria do meu? É uma mulher. É uma mulher, ó. Ufa, consegui. E tem uma geladeira. Do lado... Não, pensa que não é tamanho real. Não é tamanho real? É uma porta. Não. É algo que essa mulher talvez possa usar. Dá a dica. Pensa que essa coisa que está aqui é um formato quadrado que pode ser redondo também e mulheres usam. É um formato quadrado que pode ser redondo e mulheres usam? É, e sem malícias, por favor, que aqui é um programa family friendly. É uma porta isso aqui, é uma geladeira. Não, mas pensa que não é pro tamanho real. Mano, eu não sei, eu vou chutar... É mulher. Mulher sim. E o que, que ela usa todos os dias? Ou não? Pensa que o que a mulher usa todo dia. Está perto de uma coisa que era um humor entre as pessoas que me acompanham, que é esse aqui. Perto do queixinho existe algo que é puxado com o ato do queixinho. Nossa, calma, não sei, existe. O que é isso? É a Tassiela Colea. É realmente. Mas ela. O que é isso? Eu sei que tá difícil compreender a minha arte, mas é uma arte rua. Entendeu? Vocês podem me encontrar na Teodoro, entendeu? Todos os dias. O que é isso, Cristian? É a Tassiela. Mas do lado dela? Do lado dela é um batom. Batom. Não gostou? Olha o meu! Olha a obra de arte! Tá, mas o seu gosto, o seu tá um pouco complicado, eu não vou receber esse ponto, eu acho. Que é? É uma? É uma mulher. Sim, isso é um... Ah! É a Tatá? Não. Não, mas eu achei que era um anel de noivado, pediu noivado, ou seja, ela é a... Tá, tipo nisso. Deixa eu pensar. Ó, é um nome um pouco secreto. Deixa eu pensar o outro descobrir. Youtuber que pediu uma menina em casamento, tá enrolando ela até hoje. Não. Talvez seja o... Não, é isso. Não. Cara, é um nome um pouco secreto. Talvez você não descubra. E o que significa isso aqui no canto? É só minha assinatura mesmo. Uma bela assinatura. Obrigado. É muito secreto esse nome. E o que representa? Solamente as ticas e as minas sabem qual é o nome dessa tica. Nina Secret? Meu Deus! É! Mas você denunciou. Eu te dei todas as dicas. Você me deu nomes. Ele me deu o nome, muito obrigado, Gusto. Você foi. Mano, você me deu um ponto. Eu tô 3-2 agora. Eu te dei todas as dicas possíveis. Mas você falou assim. Por quê? Que ela, é isso aqui? Ela vai casar. Então ela tá fazendo uma série no canal dela sobre o casamento dela. Ah, ela vai casar. Ela vai. Pessoa que não acompanha o YouTube é tipo o Christian mesmo, né? Que não vai ficar aí, né? Vai lá. Tá. Deixa eu ver. Pera aí, deixa eu falar tá também.
Uou. Nossa, mas quem foi o burro que escreveu o nome dela assim? Dela. Já me entregou que é mulher. Pode ser? Pode. Então tampou. É, vamos. Um, dois, três e... Valeu! Ai, não! Ah! Vou até assinar minha arte, assinei. Um, dois, três e... Vai. O meu tá complexo. Aí, mano, o Rafa começa a descer a escada, começa a cair os farelos aqui da parede já, mano. Cai tudo. O teto começa a cair coisa assim, tem ó. Tem que avisar antes, mano. Treme tudo. Quem que é? Deixa aí nos comentários quem você acha que é o meu. Caramba, pera aí. Agora eu fiquei um pouco na dúvida, hein? É uma pessoa? Pessoa. Entendi. A bela qualidade. Você quis ressaltar os seus assim por algum motivo? Não sei. Faz análise da minha arte aí. Entendi. Aqui a sua arte tá um pouco ruim. Ah, ó quem tá falando, né, gente? Olha aí. Pera aí que a gente tem aqui um Picasso. Olha só. Que ela é um caso aqui que você vê aqui, ó. O contraste da mulher com algo ali representativo do século XXI que o pessoal falava, a mulher nunca vai usar, mas hoje em dia ela usa... Entendeu? Com gosto. E fala assim, eu faço isso também. Gostou, né? É uma mulher. O seu desenho não faz sentido nenhum. Primeiro. Me magoa, cara. Isso é um carro? Ó, porque parece. Não é um carro. O seu não sei dizer também. Eu queria, queria chutar. Mulher, você não quis ressaltar os peitos, então... Não é que eu não quis. Eu fiz aqui um desenho, ó. Então você não tá ensinando que essa pessoa tem peitos grandes? Pode ser, não sei. Então você está olhando para o peito dessa pessoa sempre que você vê os vídeos dela? Não, amor. É tudo mentira. Lógico que não. Não. Entendeu? Ó, se a característica que ele usou é o peito, então, ó... A namorada do Gusta tá ali. O que você acha? Viu? Não, porque é sua amiga. Eu não tô querendo dizer nada, mas peraí, deixa eu limpar o veneno aqui. Eu não tô querendo dizer nada, mas peraí que tá escorrendo. Eu não tô querendo dizer nada. Não fico vendo o peito. Quem que é? Que você vê os peitos? Não! Eu tenho... Ah, não, a menina... Esse desenho. Eu não fico vendo os peitos dela. Deixa eu pensar aqui quem tá com silicone. A gente vem... Peraí, não... Ó, atrás tem um desenho que pode ser uma piscina. Tirei uma ideia aqui. Uma piscina? É. Quem cobriu uma piscina com fita crepes foi a Camila Loures. Então você acertou, cara. Muito obrigado. Então você ficou olhando para o peito da Camila Loures? Não, porque é amiga da minha namorada. Entendi, mas tudo bem. A amiga... E viu? Então você não pode. Gente, o que tá acontecendo aqui, hein? Tá todo mundo querendo acabar com a minha vida, hein? Minha vida tá tão legal com a minha namorada, cara. Acontece que você entrou aqui num ninho de cobras. Eu tô vendo, cara. Entendeu? É o quarto vídeo que a gente tá gravando e só teve desgraça até agora. Mas a gente gosta de desgraça. Tô vendo. O que é isso aqui? Me ajuda. O que que mulheres, né, nesse meio, né, dessa coisa que rolava, não tinham mulheres, de repente as mulheres começaram a aparecer profissionalmente dentro dessa parada que é digital? Olha gamers. Gamers. Calma, calma. Ótimo, isso é gamers. Computador? Obrigado, isso cara. É computador? Obrigado, Rafa. Isso é o computador? É a Malena? É a Malena, obrigado. Que... Nossa, me fala, o que você fala que é a Malena nesse desenho, Christian? Os reais fãs da Malena. Cadê os quadros do teu pai? Me mostra um quadro. Todos são esses aqui atrás, todos. Olha isso! E olha o que o filho faz, mano. O filho dele tem muitos talentos que vocês não conhecem. Eu vou citar eles no próximo vídeo. Assim que eu lembrar. Vai ser um vídeo de 4 segundos dele dando oi, que não tem. Você cala sua seu boca. Seu desgraçado. Você cala sua boca, senão eu vou soltar veneno aqui. Você já soltou bastante nos outros vídeos, viu? Vai sair um vídeo no canal do Christian, porra, que ele acabou com a minha vida, com o meu relacionamento. Vai sair ou já saiu? Ou já saiu. Se já tiver saído, eu vou deixar aqui nos comentários, na descrição. Acabou com o meu relacionamento. Minha namorada me odeia. É porque casais, quando começam a namorar, eu gosto assim de conhecer o casal a fundo. Fiquei feliz, cara. Eu vi a desgraça que aconteceu na minha vida. Tá concordando aqui do lado, cara. Vocês resolveram isso em casa, viu? Que eu fiz minha parte. Tá bom, Cris. Eu fiz o entretenimento. Desgraçado, por isso que tá solteiro. Ó, a gente veio aqui pra fazer um vídeo mó remember. E a gente tá se destruindo. Tá se acabando aí. Não, mas tá. Mas ó, não, mas é uma naja contra outra. É, são duas cobras desgraçadas. Mas a gente se ama. São cobras que se amam. Então é isso. Foi um remember, um momento aqui de lembranças do nosso primeiro collab. E essa é a Malena. Eu acho que a gente foi muito pior do que do primeiro vídeo. A gente foi pior porque acho que a gente tentou representar os youtubers nesse jogo com o que eles têm. É, mas no último. Tipo, ah, Malena, computador. Eu acho que eu tinha que desenvolver em cima dela. Tá. O desenho. Foi ruim mesmo. Não, não precisava jogar na cara assim. Não, não foi ruim não. Foi exótico. Que eu acho que é a palavra. Ótimo. Eu vou deixar na descrição o primeiro desenho youtubers que a gente fez. Foi histórico ali, o Christian super diferente. Eu também com uma cara ali de criança, né? Menos lindos do que hoje. Diga por você, né? Que ficou rico e conseguiu fazer 14 plásticas só no nariz. Na testa. Na testa. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Assiste esse vídeo no Christian aí que acabou com o meu namoro. Ah, acabou de leve. Acabou mais ou menos. Vou deixar na descrição. Então, gente, é isso. Valeu. Tamo junto. Deixa seu like. É nóis. Fui! Eita, catarrão que você tá engolindo agora, hein? Não, eu engoli. Eu não, mas não era catarro, você sabe o que era, né? Deixa pra lá. Não, pera aí, você não sabe. Depende. Aí pra que lado você levou a história, eu não sei. Eu fui pro lado da p.
mesmo, no caso. É, eu pensei nisso também. É. Eu fiquei um pouco constrangido agora.